Fala galerinha, beleza? Bom, Júnior na área, trazendo hoje para vocês mod aí de um Scania P. Beleza galera? Para a versão 1.26 aí, atualizado pelo nosso amigo Souza SG. Beleza? Se é a primeira vez que você está aqui no canal e ainda não foi inscrito, peço a você que se inscreva no canal, ative as notificações e clicando no sininho, já deixa o like, beleza? O suporte fica muito. Então vamos lá, vamos ver o mod aqui. O mod encontro fica aqui nas concessionárias de Velcro. Eu jogo aqui no mapa Eldorado, link tem na descrição. Então vamos aqui visitar a concessionária. Tô passando pro lado aqui e aí está o mod, beleza galera? Bom, aqui em cabine só tem uma. Vocês podem ver aqui que já está selecionada, mas se você der um clique ainda em cima, ó, ele toma forma, entendeu galera? Pessoa minha assim, a televisão é maior que cá. Bom, não sei. Have you got the time? We could do dinner and wine. I could compliment you, but that would take all night. See, I'm just trying to be somebody. You got me in love so deep. No, I don't gotta do these things, but you make me. You make me wanna be romantic. Bom, as pinturas, tá funcionando as pinturas aqui originais do jogo. Não funciona a DLC, tá? E a pintura metálica, mano. Eu vou tá deixando aqui um azul marinho, mano. O azul marinho deve ficar show, hein? Nossa. Show de bola, hein? Vamos lá. Aqui no espelho, eu quero deixar o espelho, mano. Só que fica meio bugado ali, né? Mas nada não, vou deixar esse aí, o originalzinho. Bom, retrovisor vocês vão estar selecionando aqui do plástico, que é pra ele aparecer aqui, beleza galera? Aqui é película bem escura, uma mais clara e escura e um azul bem clarinho, mano. Não sei se eu vou estar deixando essa azul aqui, ó, aqui, ó. Mas não, tá de boa. Bom, vou estar deixando ela preta, mano. Acho que fica mais das horas, hein? Antena eu gosto mais na direita, mano. Eu gosto na esquerda, a gente gosta das duas e gosto mais na direita. Casa da frente. Tem logo cromado. Tem a logo aqui do reggae, mas eu vou deixar cromado. Tem a grade preta e ela pintada. Deixando ela preta e mais das horas. Tem o pintável. Pintável 2. Bom, eu tô deixando aqui o pintável. Beleza, galera? O pack de rodas que eu uso, mano, vai estar aí na descrição do vídeo. Beleza? Aqui, ó. Nossa porquinha americana. Beleza? Bom, depois eu vejo essas rodas. Aqui, tem mais alguma coisa, mano? Retrovisor. Nossa, mano. Ó. Oh. Vai vendo. Não tem nem como tirar, né, mano? Beleza, tá. O que tem aqui? Paralama preto e pintável. Mano. Eu não sei. Eu vou estar deixando pintável? Ah, não sei, mano. Então, vamos aqui, ó. Tem baú. Baú frigorífico. E carroceria, mano. Não, mas eu vou botar aqui no baú frigorífico. Eu acho que fica muito legal. Beleza, galera? Escada. Bom, e a escada cinza. Deixa eu ver aqui a escada cinza. Bom, então, né, galera? Eu vou estar concluindo aqui então as configurações do mod, ó. Não tem acessório opcional no interior, beleza? Tá concluindo aqui tudo e já já eu volto aí, beleza? Então, rapaziada, tá aí o mod aí, beleza? O mod aí tá show de bola, mano. Parabéns aí ao Souza por ter atualizado. Nossa, não quero nem descer aqui, né? Parabéns aí pro Souza, né? Olha só as rodinhas aí, mano. Link delas estão aí na descrição, beleza? Lameira aí. Então, galera, o mod aqui também acompanha um ronco muito da hora, mano. Eu trouxe até esse ronco aqui pro canal, olha só.
Então, um mod da hora mesmo, bro. Tá saindo aqui. Tá pegando essa estradinha aqui, mano. Vou ligar o farol, porque agora tem que andar com o farol ligado. Mas caiu um pouco o FPS aqui, mano. Andar com cuidado aqui, com cautela. Engraçado é que não marca, né, mano? No GPS, essa parte da estrada aqui, ó. Fica assim. Muito show de bola mesmo, galera. Se assistiu o vídeo até aqui, deixa o like aí, beleza? Deixa o like. Se ainda não for inscrito, se inscreva no canal, mano. Tá? Não esqueçam de ajudar lá o Souza, mano. Ele tá sempre soltando mods bem bacanas aí pra galera. Beleza? O mod já acompanha um mod de carga invisível, tá bom, galera? Então, se você for usar assim uma pezinha como eu tô usando aqui no Bitruque. No Bitruque, não, na carroceria. O mod já vem já com carga invisível, beleza, galera? Então é isso aí, se vocês gostaram, deixa o like, comentem aqui embaixo, tá? Quem comentar pedindo salve no próximo vídeo, eu vou estar deixando um salve, beleza? Então falou, galera. Valeu, abraço e eu fui.